Oi, turma, tudo bem? Eu sou o professor Adeblan e hoje vamos ter uma aula de história, mas não é qualquer aula, é uma aula sobre a história da nossa cidade. Você sabe como que Imperatriz foi fundada? Conhece um pouquinho da história da nossa cidade? Então vem conhecer comigo. O objetivo da nossa aula é esse aqui: reconhecer a história como resultado da ação do ser humano no tempo e no espaço, com base na identificação de mudanças e permanências ao longo do tempo. Identificar os processos de formação das culturas e dos povos, relacionando-os com o espaço geográfico ocupado. Olha só, você sabe que Imperatriz foi fundada, né? Mas como que ela foi fundada? Isso que eu vou te explicar agora. Há muitos anos, né, nesse espaço que hoje é Imperatriz, era uma imensa floresta de águas cristalinas, onde aqui habitavam diversos povos indígenas. Eles caçavam, colhiam, pescavam e moravam em toda essa região. E aí, um belo dia, eles avistam no rio Tocantins uma canoa, um barco diferente chegando. Sabe quem era que estava chegando nessas terras? Frei Manuel Procópio do Coração de Maria, que vinha a ser o fundador da nossa cidade. Mas em qual contexto que isso acontece? Calma que eu vou te explicar. Mas olha só essa imagem. É uma obra do artista plástico Francisco Gonçalves, pintada em 1994, que retrata a chegada de Frei Manuel Procópio aqui na nossa cidade, às margens do rio Tocantins. Então, turma, aqui também habitavam os povos indígenas da etnia Cricati, como a gente pode observar aqui nessa imagem. Mas voltando, qual que era o cenário, professor, dessa chegada de Frei Manuel Procópio? Lá em 1850, o governo do Pará, ele tinha muitas dúvidas sobre onde terminava os limites do estado do Pará e começava o estado do Maranhão. E aí ele resolveu contratar o Frei Manuel Procópio. Para quê? Porque eles queriam fundar uma vila no limite do território do Pará com o Maranhão, para essa vila servir de apoio para as pessoas que navegavam por ali, né, levando e trazendo mercadorias entre os estados. Só que aí o Frei subiu o rio Tocantins, né, estava vindo de Belém, procurando um espaço para criar essa vila. E aí ele chegou aqui em Imperatriz. E sabe onde que ele fundou inicialmente a vila que viria a se tornar Imperatriz? Ali na Praça da Meteorologia, no início da Rua 15 de Novembro. Você sabe onde fica? Aqui eu tenho uma linha do tempo para a gente entender como e em que ano que aconteceram esses fatos históricos. Analisa comigo. Em 1852, Frei Manuel Procópio chegou em Imperatriz, né, para fundar a vila. Em 1856, a vila que até então se chamava Colônia Militar de Santa Teresa passou a se chamar Vila Nova de Imperatriz. Em 1859, a sede da vila foi transferida para a cidade de Porto Franco e em 1862 retornou para Imperatriz. Apenas em 1924, em torno de 70 anos após a fundação da vila, foi que a cidade de fato foi batizada com o nome de Imperatriz. Mas quem era Frei Manuel Procópio? Frei Manuel Procópio, ele nasceu na Bahia, no estado da Bahia, e foi contratado pelo governo do estado do Pará para fundar essa vila que viria a se tornar Imperatriz, né? E para catequizar os povos indígenas. E aí ele fundou Imperatriz, né, em 1852 e aqui viveu durante alguns anos. Em 1879, ele saiu de Imperatriz
para morar na cidade de Carolina, tá? E lá permaneceu durante alguns anos, retornando para a cidade natal, para a sua cidade natal, que ficava no estado da Bahia. Em 1886, Frei Manuel Procópio veio a falecer. Uma das tradições da nossa cidade é a comemoração do seu aniversário. Mas essa comemoração, você acredita que ela só passou a acontecer quando nossa cidade completou 100 anos? Demorou, né? Muito tempo para a gente comemorar o aniversário da nossa cidade. E como foi que ele aconteceu? Olha só. O primeiro prefeito a pensar em comemorar o aniversário da nossa cidade foi Urbano Rocha de Miranda, que ele foi eleito em 1950, quase, né, 100 anos, há quase 100 anos da fundação de Imperatriz. E nesse período, a nossa prefeitura, ela não tinha um prédio próprio. Então, ele pensou em construir um prédio para a nossa prefeitura, né, e em comemorar o primeiro centenário da nossa cidade. Mais para frente, outro prefeito, que foi o prefeito José de Ribamar Fiquene, ele criou uma lei e decretou o dia 16 de julho como sendo um feriado municipal, que é o dia de fundação da nossa cidade, o aniversário da nossa cidade. E aí criou-se uma tradição do corte do bolo de Imperatriz, né? Atualmente é feito o corte do bolo, só que é distribuído para as pessoas, para as famílias, já cortadinho, embalado, né, para que todos tenham acesso a essa, a comemorar o nosso aniversário com o bolo da cidade. Acontece também algumas homenagens, né, às pessoas que moram aqui, que foram destaque na economia, na saúde, na educação. E temos duas formas de homenagear. Uma delas é com a comenda Frei Manuel Procópio, né, que leva o nome do fundador da nossa cidade, e a outra é o troféu Jurivê de Macedo. Jurivê de Macedo foi o jornalista que fundou o primeiro jornal impresso daqui de Imperatriz, que foi o jornal O Progresso. Tá bom, turma? Gostaram de saber um pouco mais sobre as curiosidades da história da nossa cidade? Então, aqui na imagem a gente tem o nosso atual prefeito, Assis Ramos, cortando o bolo do aniversário de Imperatriz, tá? Entregando para uma criança. E temos também a entrega da comenda Frei Manuel Procópio. São alguns dos eventos que acontecem para comemorar o aniversário da nossa cidade. Todas essas informações estão presentes nesse livro, tá? Que é o livro Imperatriz Cidade da Gente. Caso você queira se aprofundar, conhecer com riqueza de detalhes da história da nossa cidade, você pode procurar esse livro na biblioteca da sua escola. Gostaram da nossa aula, turma? Quero todo mundo por aí contando sobre a história da nossa cidade, tá? Até o nosso próximo encontro, viu? Tchau!